No aniversário dos 40 anos Casas das Tintas, você pode ganhar um Fiat Mobi 0 km, duas motos CG Fan 125 e mensalmente concorre a uma TV, uma bike e um tablet. 40 anos Casas das Tintas, você faz parte dessa história. Muito boa, acho que os jogadores eles entenderam a proposta de jogo, certo? A gente ia enfrentar um adversário difícil, um adversário que é o atual campeão sergipano, mas é um adversário bem preparado, bem treinado, então isso valoriza ainda mais a nossa vitória. Eu acho que a gente está no caminho certo, o certo é que a gente ainda não ganhou nada, temos muito caminho a ser percorrido, mas essa vitória nos dá a confiança que a gente está no caminho certo. Quero agradecer os que confiaram no meu trabalho, que saí de um rival para ir para outro. Eu sei que é difícil, vai ter a cobrança, mas eu quero conquistar mais, conquistar um título, que é para os torcedores ficar mais empolgados. Eu acho que o torcedor, a gente tem que trazer ele para o nosso lado, né? Os jogadores, o clube, quando joga dessa forma que a gente está jogando, não tem como o torcedor não gostar. A minha comissão técnica, a gente tem esse pensamento de futebol, um futebol dinâmico, agressivo, com triangulações, com
chegada de jogadores à área. Eu peço aí a colaboração de todo o torcedor azulino, né, que ele possa comparecer ao Sabino, se associe, nos ajude nessa caminhada, porque a gente vai precisar, sobretudo no hexagonal final, a força do nosso torcedor.